aqui é o Ian, sejam bem-vindos a mais um react de Bleach. Já chega deixando o like, que seu like vai me ajudar muito mesmo, mano. Então deixa o like aí. E se você quiser ter acesso antecipado a todos os próximos vídeos de Bleach, considere se tornar um membro do canal clicando no botão Seja Membro ou indo no primeiro link da descrição. Porque todos os membros recebem os vídeos de Bleach antecipadamente, mano. E eu tô falando de mais de um episódio antecipado, mano. Então confere todos os benefícios aí. Porque também tem várias outras coisas, servidor no Discord, emotes exclusivos. Mano, altas paradas, vem com a gente que seu apoio é muito bem-vindo. E agora, bora pro react. E caramba, já pegou ali, puxou pra cima. Ah, clássico de anime. Caraca, bundona da Orihime na tela, filho. Chegou. Ai, caramba. Que? É o quê? Esse cara ainda tá aí, mano. Grimjo. Nossa, muito satisfatório ver o episódio em... Deixa eu ver se tem 1080. Não tem 1080 ainda, não. Ah, ele vai morrer. Não, liberou a... as Zanpakuto. Não, não vai ter treta. Ele jogou a espada no chão. Ele tá muito fraco, ele não aguenta. Mandou o discurso no Jutsu aí, hein? Eita, vai matar ele, mano. Olha, tem uma corrente. Nossa, tem uma corrente igual a do Madara, mano. Acabou de lutar, vai ter mais esse. Eita, caramba. Ó, minha teoria é de que esse aí é o... é o espada 2, hein, mano? Então o Ichigo tretar com espada 2. Tomou um pau pro Kyo. E ó, sem spoiler, hein, pessoal. Será que o Grimjo vai morrer, mano? Ele vai matar ele agora. O Ichigo vai proteger o Grimjo. Mano! Cê é louco. Grimjo,
Shinigami. Kurosaki Ichigo. Kurosaki. Da hora, hein? Mano, e agora? Ó a trilha. Nossa, a trilha tá muito foda no headset aqui. Parece que eles melhoraram a mixagem de som. Olha o Tesla aí. Ai, pegou o Rime! Eu, caralho! Ah, ele é o 5! Mostrou! Na língua, velho! Tá! Eita, caralho! Mas tinha que ser Mark Greenjoe. Esqueci o seu nome. Oxi! Cortou. Caraca, achando que ele era o 2. Quem que é o 2, mano? Quem que é o 1, tá ligado? Puta merda. Ah, ele voltou. Oi, voltou com a capinha, mano. Voltou foda, hein? Acabou, moleque. E já tem engine nova. Simbora na engine. Que roupa é essa, mano? Acho isso muito bugado. Eles com, tipo, roupa humana. Essa jaquetinha, tá ligado? Esses três aí vão ser a boss fight insana, mano. Ó, tan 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 tan. Faz tempo que o Kron aparece, mano. Ah, legal, Andy.